Bom dia a todos nossos irmãos e irmãs, todos que acompanham esta abençoada programação aqui no canal Tempo do Fim. E hoje uma surpresa, né? Está aí a abertura o pastor Adriano, mas hoje não é o pastor Adriano que está aqui fazendo o devocional diário por motivo de força maior. Acabamos ficando aí com todo o equipamento para a transmissão aqui em Curitiba do culto, ontem, no domingo, e o pastor Adriano está ali em Blumenau, ficou ali em Blumenau para o culto de Santa Ceia, e hoje está ali resolvendo aquelas pendências ali do veículo danificado. Mas, pela graça de Deus, aqui estamos. Eu, para quem não conhece, sou o irmão Fernando Jans, evangelista aí ao lado do pastor Adriano, ajudando, contribuindo na medida do possível neste ministério que Deus tem nos dado. E hoje estamos aqui nesta manhã para esse devocional diário, esse tempo de meditação na palavra de Deus, um período de oração, e vamos juntos ser abençoados. E como todos já viram aí, o tema porção dobrada. Para esse tema, eu gostaria de que todos nós meditarmos na Escritura, segundo o livro de Reis, no capítulo 2. Segundo livro de Reis, capítulo 2. A partir do verso 9, uma passagem bíblica bem conhecida, é a passagem que Eliseu perdeu assim essa porção dobrada do Espírito que estava sobre Elias. Segundo o livro de Reis, capítulo 2, versículo 9. Sucedeu que, havendo eles passado, Elias disse a Eliseu: pede-me o que queres que eu te faça, antes que seja tomado de ti. E disse Eliseu: peço-te que haja porção dobrada do teu Espírito sobre mim. E disse: coisa difícil pediste. Se me vires, quando for tomado de ti, assim se te fará. Porém, se não, não se fará. E sucedeu que, indo eles andando e falando, eis que um carro de fogo, com cavalos de fogo, os separou um do outro, e Elias subiu ao céu num redemoinho. Pois bem, amados, preciosos irmãos e irmãs que estão acompanhando essa programação, ao analisarmos com carinho essa história, essa passagem da Bíblia, nós podemos tomar algumas lições para nós nos dias de hoje sobre esta porção dobrada. Deus tem um plano para todos nós, para todos os cristãos. E muitos não buscam o principal, não buscam viver além do simples, do comum. Não buscam essa porção dobrada do Espírito Santo. A maioria das pessoas se contenta com o segundo melhor. Mas sempre vai ter cristãos, sempre haverá cristãos, buscando, que desejam e buscam por uma porção dobrada. Desculpe. Hoje, então, analisando e olhando para Eliseu, nós vamos buscar, assim, nos encorajarmos a buscar uma porção dobrada do Espírito Santo. Essa é uma história da Bíblia muito especial e para aqueles que querem mais de Deus. Se você olhar para Eliseu, para os outros membros, para os membros da escola dos profetas, você vai ver dois tipos distintos, diferentes: os que estão satisfeitos com pouco e aqueles que querem uma porção dobrada. E existem três chaves para receber essa porção dobrada, analisando essa passagem de Eliseu. A primeira, você tem que ficar um pouco mais perto. Segunda chave, ou a segunda lição, você tem que ir um pouco mais longe, avançar mais.
E a terceira, você tem que querer um pouco mais. Então, meditando em querer ou ficar um pouco mais perto, nesse capítulo 2, segundo Reis capítulo 2, no verso 7, mostra isso. Nem todos ali ficaram perto, junto com Elias, mas Eliseu estava ali, mostrando a diferença de Eliseu para esses outros, os outros profetas, ou filhos dos profetas. Eles não estavam tão próximos a Elias, enquanto Eliseu estava. Ele não estava satisfeito em seguir de longe. Ele estava querendo seguir de perto. E a história, essa maneira de se seguir de longe, nós vemos que nos dias de hoje, muitos querem viver o cristianismo de longe, olhando de longe, seguindo de longe. Lembramos da passagem, inclusive, de Pedro, né? Quando Jesus foi levado, aquele mesmo Pedro que disse que não negaria Jesus, ele ficou olhando de longe enquanto conduziam Jesus ao julgamento. E ali ele negou o Senhor, seguindo por seguir ele de longe. Então você, essa lição nós devemos tomar, não seguir a Deus ou a Cristo, não seguir a Cristo de longe. Devemos querer sempre estar perto dele. Se você deseja ter essa porção dobrada do Espírito Santo, uma porção dobrada de Deus em sua vida, essa é a primeira lição. Viver mais perto. Viver mais perto dele. A segunda lição, você tem que querer ir. Você tem que ir, querer e ir um pouco mais longe. Se você analisar essa história de Eliseu, aqui lá estava o profeta Elias e o jovem Eliseu, não importava onde ia Elias, Eliseu sempre estava ali com ele, sempre estava caminhando com ele. Então, quanto mais Elias ia, Eliseu caminhava junto. Então você não pode querer ficar estagnado, parado onde você está. Você tem que sempre avançar, ir mais longe, ir além do que a maioria das pessoas tem feito. No sentido espiritual, você tem que buscar um pouco mais, querer mais, ir além, avançar na fé, avançar no conhecimento, buscar mais de Deus, estar sempre indo além com Deus, com o Evangelho, com a vida cristã. E aí chegamos ao terceiro ponto, que é a continuação deste, você querer um pouco mais, você desejar um pouco mais. Você encontra na Bíblia Sagrada, nas Escrituras, sempre pessoas, personagens na história da fé, que quiseram e desejaram e buscaram um pouco mais. E ao buscar um pouco mais, acabam alcançando essa porção dobrada, seja de bênçãos, de vitórias, ou a porção dobrada do Espírito Santo. E isso que Eliseu fez. Ele foi em busca de uma porção dobrada do Espírito de Deus. Ele não se contentou com o que já tinha, ele queria algo mais. Ele buscou algo mais, buscou mais de Deus. E essa deve ser a lição principal que devemos tomar, buscar mais de Deus. O que nós temos feito? Se nós nos estamos contentes com a porção que do Espírito Santo em nós continuamos da maneira que está. Mas se desejamos algo mais, uma porção dobrada do Espírito de Deus sobre nós, sobre nossas vidas, não é de braços cruzados que nós vamos conseguir isso, mas é com mais oração, buscando mais a face do Senhor, buscando mais a presença de Deus. Não é Deus que precisa de nós. Não é Deus que precisa da nossa capacidade, no nosso poder, mas é nós que precisamos de Deus, do poder de Deus, do Espírito de Deus, dessa porção dobrada de Deus. Se você não tiver disponibilidade, disposição para buscar mais de Deus, querer ir à luta para alcançar esse dom, essa porção dobrada, como você vai obter? Como nós vamos obter isso? Entretanto,
Se estivermos preocupados em buscar uma porção dobrada de Deus, se estivermos preocupados em viver mais fielmente a Deus e buscar mais essa porção dobrada, Deus está disposto a nos dar. Como temos sempre aprendido e ouvido isto, Deus está mais preocupado em te dar o Espírito Santo do que talvez você esteja preocupado em buscá-lo. Então, para concluirmos, encontramos Eliseu realizando e operando essa porção dobrada. Você pode ler depois o capítulo 2 inteiro de Reis, 2 Reis, capítulo 2. Você vai ver isso e a sequência. Eliseu operando esse dom maravilhoso, essa porção dobrada do Espírito de Deus sobre ele. E hoje sabemos que ele ficou um pouco mais perto. Ele caminhou um pouco mais longe que os demais. E ele queria um pouco mais. Então nós devemos orar para que tenhamos esse corpo de Cristo, que nós todos tenhamos mais desejo disso, de viver mais perto, ficar mais perto de Deus, mais perto de Cristo, mais perto de Sua Palavra. Que nós todos possamos estar mais, caminhando mais longe, indo além com Ele, caminhando mais com Cristo, indo além do que a maioria das pessoas tem feito, indo além do que a maioria das pessoas tem caminhado, indo avançando, e principalmente querendo e buscando um pouco mais, buscando essa porção dobrada do Espírito Santo, que cada um de nós possa, no seu íntimo, com toda a sua força, com todo o seu vigor, buscar esse um pouco mais do Espírito Santo. Estamos apenas iniciando a semana nessa segunda-feira e que possamos colocar isso em prática em todos os demais dias. Querer um pouco mais, buscar mais de Deus, buscar essa porção dobrada. E por que não começar essa semana? Por que não começarmos essa semana buscando uma porção dobrada do Espírito Santo em nossa vida? Pedindo a Deus para realizar isso em nós, realizar esse derramamento do Espírito Santo em porção dobrada. E assim podemos executar a obra do ministério, alcançar mais almas, mais vidas para Cristo. Não é para engrandecer a nós, mas é para engrandecer a Ele. E se você desejar isso de todo o coração, buscar com toda a sua vida, Deus está disposto a te dar. Vamos orar, ter o nosso tempo de oração, pedindo a Ele a nos ajudar nisso, a nos ajudar a alcançar esta porção dobrada. Faça a sua oração aí no seu lar, lembrando de todos que têm pedido, feito seus pedidos de oração, justificando os irmãos, não estamos transmitindo ao vivo, devido a uma dificuldade técnica que estamos na região aqui com relação à internet. Inclusive no culto de ontem não pudemos fazer a transmissão por esse problema. Mas estamos então gravados e aí todos podem acompanhar e fazer aí seu devocional e neste momento orarmos juntos com esse propósito. Vamos orar. Deus eterno, nosso Salvador, nosso Senhor, nosso Criador, Pai, estamos buscando a Tua face neste momento, pedindo a Ti, ó Pai, com todo o nosso coração, esta porção dobrada do Teu Espírito Santo sobre nós. Uma porção dobrada do Teu Espírito sobre nossas vidas, Senhor. Nós queremos caminhar contigo mais perto, andar mais perto do Senhor todos os dias de nossa vida. E hoje, iniciando essa semana, nós desejamos, ó Pai, que possamos, no decorrer dessa semana, caminhar mais perto de Ti, caminhar mais próximo do Senhor. Também desejamos ir além, ir mais longe contigo. Mais longe do que a maioria das pessoas aceitam ir, nós queremos ir, Senhor. Nós queremos estar preparados e dispostos a ir longe com o Senhor, ir até o fim, até o mais extremo possível com o Senhor e pelo Senhor. E nós desejamos, Senhor, mais, queremos avançar mais, ó Pai, e queremos mais de Ti. Nós queremos avançar no conhecimento da Tua Palavra, queremos avançar na Tua graça. Queremos mais do Senhor, queremos uma porção dobrada do Teu Espírito Santo sobre nós. E sabemos, ó Pai, que o Senhor pode conduzir-nos para isso,
O Senhor pode conceder isto a cada um dos teus filhos que nesta manhã tem desejado isso com todo o coração. Estão orando em seus lares, no seu trabalho, onde quer que estejam, desejando do fundo de nossas almas, ó Pai, possamos ter essa porção dobrada. Cada um dos seus filhos que tem desejado isso, com coração sincero, que o Senhor conceda isso, Pai. Lembramos dos nossos irmãos e irmãs que estão enfermos, que têm clamado e pedido oração. Ó Pai, o Senhor é poderoso e misericordioso para conceder a cura, a libertação a cada um deles. Ó Deus, e também não podemos deixar de iniciar essa semana agradecendo. Agradecendo a Ti por tudo que o Senhor já tem nos feito. Já agradecemos desde já por essa porção dobrada que o Senhor já tem preparado para nós. Cremos que o Senhor tem nos concedido isso. Basta tão somente nós cremos de todo o nosso coração e buscarmos por isso e o Senhor está disposto a nos dar. Nós te agradecemos, Pai. Nós agradecemos por essa semana, pelo nosso trabalho, por nossa vida, pelo ar que respiramos, por tudo que o Senhor tem nos dado, Senhor. Somos agradecidos pelo sol, pela manhã, pelo dia, pela noite para o descanso. Em tudo te damos graças. Te damos graças, ó Pai, pelo alimento deste dia, pelo pão nosso de cada dia, desse dia que o Senhor tem nos dado hoje. Ó Pai, perdoa. Perdoa todos, tudo que nós temos feito de errado. Perdoa as nossas ofensas, as nossas dívidas, Senhor. Como nós perdoamos a cada um que tem nos ofendido, Senhor. E como a oração do Pai Nosso nos diz, nos ensina, não nos deixe, ó Pai. Não nos deixe cair em tentação. No decorrer dessa semana, livra-nos do mal. Livra-nos das ciladas de Satanás. E esteja caminhando sempre à frente, mostrando o caminho para nós. Que a Tua palavra seja uma luz para nós em todos os dias dessa semana, de nossas vidas, nos conduzindo para servir a Ti conforme a Tua vontade. Nós nos consagramos a Ti e pedimos no nome de Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém. Que Deus derrame a Sua bênção sobre cada um de nós. Que Deus nos abençoe, vos abençoe no decorrer dessa semana e que possamos continuar nesta caminhada, buscando a face do Senhor, buscando mais e mais dele, buscando essa porção dobrada do Espírito de Deus sobre nós e em nós. Que Deus te abençoe nessa semana, no teu trabalho, nos seus afazeres, em toda a sua vida, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.